Olá! Hoje vamos aprender o som da letra I, que é assim: I. Agora é a sua vez. O desafio é você gravar o vídeo fazendo o som desta letra e dizendo uma palavrinha que inicie com o som da letra I. E o desafio de hoje é você escrever a frase "Fica a dica". Preste atenção nos sonzinhos que saem da sua boca. Fale a frase bem pausado e vai escrevendo. Fica a dica. Então, vamos lá. Estou aguardando. Um grande beijo.